chama de craque Neto. É craquinho Neto. Craquinho, craquinho. Craquinho Neto. Cascão, pode mudar o negócio, essas coisas aí. O craquinho Neto. Não falei que eu podia bater na trave. Não falei que quem vai pecar não paga aqui. Eu falei pra Santa Tia. Chupa, Filipão. Bobão. Eu sou bobão, Felipe Melo. Tudo bem? Aqui é a bola da trave. E a pepinha tá aqui, ó. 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 Ô, Felipe Melo. Eu sou bobão. Eu não sou bobão. Pão! Aquele queijo que já tava uma semana lá que tá grudado. Curtido. Pra tirar, pai. Parecia até gorgonzola. Tá. Vocês estão de sacanagem. Vocês não correm.